what you're lacking with the passion. I'm awake with the flame in a hailstorm. I'm back in, I gotta have it. Everything to do with what you give to me. Loosening my grip as pull you into me. When I let you go, I just pull you closer. It's a long devotion. Isso aí, Horton dupla, watts difícil assim, porque tem bastante barra. Ha, legal, abriu no segundo round, mas foda-se, nosso brother Anderson queria ajudar, ele levou bronca, normal. Queria ajudar, ele tem que ficar na retaguarda, porra, só tirar. Galera, não esquece tudo isso para as crianças, tá? Vamos lá, então. Enquanto os galera tá fazendo o projeto Verão por Ninguém, a gente tá aqui fazendo um projeto para as crianças. Vamos ajudar lá. R$1, um rap. R$50, R$100, é uma saída, porra, é um jantar. 50 raps agora. Valeu. Aqui, ó. Isso aí, valeu, irmão. Obrigado. Nós, vamos lá, galera.